Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Adriele e hoje eu vou contar para vocês o caso de Zara Becker. Zara Claire Becker nasceu no dia 16 de novembro de 1999 em Wagga, Austrália, filha de Emily Dietrich e Adam Becker. Pouco tempo após ela nascer, seus pais se divorciaram e ela foi morar com seu pai, porque a sua mãe teve depressão pós-parto e não estava conseguindo se dedicar o suficiente à sua filha. Por isso, ela deu a guarda total da Zara para o Adam. Em 2004, a Zara se mudou com seu pai e seus avós paternos para Giru, Queensland, na Austrália.